A dor não necessariamente é uma lesão no seu organismo, uma lesão que eu diga de te machucou severamente, que você não consegue mais executar o movimento com perfeição, por assim dizer, fazer o movimento de forma correta, sem que você sinta uma limitação, dor, sem uma falha, exatamente. Nesse sentido, né? Ah, vai ferrar o seu joelho? Não necessariamente, né? Não vai ferrar o joelho. A corrida vai doer? Bom, vai doer na questão do desconforto de você estar saindo da sua zona de conforto ali, de você estar tentando evoluir, você está promovendo, tentando promover uma supercompensação no seu organismo, então você tem que estressar o seu organismo, você vai gerar esse desconforto. Normalmente essas dores, quando é uma dor normal, ela fica localizada na musculatura, né? Você exigiu da sua musculatura, ela vai estar fadigada, então você, porra, vai doer. Mas em alguns dias, ou um dia, dependendo do seu nível de condicionamento, quanto mais condicionado a gente está, mais rápido nosso corpo se adapta e ele consegue se recuperar do estresse anterior. Então, quanto mais adaptado você está, quanto mais treinado você está, mais rápido é essa recuperação. Então, aquela doeu, daqui a pouco passa, mas se é uma dor persistente, que você não consegue nem com novos estímulos, você não está dando novos estímulos, essa dor persiste, é interessante você procurar um profissional capacitado. Eu digo sempre, fez crack, pei no osso, estalou, vai no ortopedista, fez um barulho, e você veio seguido depois da dor. Pode ser ósseo ou articular. Pode ser ósseo, pode ser articular, pode ser muscular, você pode ter tido um rompimento. Fez esse barulho assim, vai logo no ortopedista, sacou? Mas é só uma dor que tá persistindo ali, calma, respira, coloca um gelinho, alguma coisa para ver se recupera, no outro dia não recuperou, no outro dia não recuperou, aí você procura um profissional. Porque muitas vezes pode ser para você ter esse entendimento do seu organismo, foi só realmente um esforço que você fez.